A Checkbox começou da necessidade que eu tinha de entender e de mostrar que realmente era possível oferecer qualidade, tratar as pessoas com respeito e fazer uma negociação justa para todos os nossos clientes. Não precisava ser como o mercado tem feito. O mercado hoje está poluído, a gente sabe como é que funciona, mas eu queria mostrar que era possível fazer um trabalho honesto, sério e ainda assim oferecer qualidade e uma garantia que funcionasse. Enfim, respeitar as pessoas, porque o dinheiro de todo mundo é suado. Então a gente quis e graças a Deus conseguimos criar esse modo desse princípio.